외국인 선수의 한국 축구 정착기 유즈 K리그 시즌 2. 안녕하세요. 이정은입니다. 반갑습니다. 오늘 저희가요, 비행기까지 타고 오늘의 주인공을 만나러 왔는데요. 오늘의 네 번째 주인공 만나러 가보시죠. 슝! 마해라, 마했다 이가. 죄송합니다. 네. 네, 유즈 K리그 시즌 2 그 네 번째 주인공은요, 부산살이 3년차죠 호물로 선수 소개합니다. 올라. 안녕하세요. 아, 안녕하세요. 테스로 아노시 부산 모세이샤 veio aqui? Não, eu nunca vim aqui apesar do terceiro ano de Busan aqui, mas eu nunca vim aqui. Busan é cidade de praia. Você vai muitas vezes? Oh, Brasil será? Oh. É, Busan é cidade de praia, mas eu gosto muito de praia, nasci em uma cidade de muita praia, então eu gosto muito de praia, sempre que eu posso eu vou à praia em Busan. O que você acha da cidade de Busan? What do you think of Busan as a city? É, será? Tintiaro. É, Busan é uma cidade muito boa, são 3 anos convivendo aqui nessa cidade. Eu gosto muito das pessoas, do país, da cidade. Então, quando eu cheguei aqui com minha família, as pessoas me receberam muito bem, não só eu, mas como toda a minha família. Então, eu achei uma cidade linda, uma cidade turística, e eu sou muito feliz aqui em Busan. What's your favorite city in Busan and why? Meu lugar favorito é... acho que... praia, praia, restaurante, sair para comer com minha família. Então, são os meus lugares favoritos. Não, eu prefiro praia, uma ilha, que é bom para nadar, para relaxar um pouco. I heard you're difficult with food sometimes, but Korean food suits your taste well. What's your favorite Korean dish? Minha comida favorita é bulgogi. E a que eu tenho dificuldade muito é kimchi. Kimchi eu não como muito, mas bulgogi é meu favorito. Apparently you speak the most fluent Korean out of all K-League foreigners so far. So do you take time to study it on your free time? Não estudo coreano. Eu aprendo muito. Eu tenho que agradecer meus amigos que sempre quando eu cheguei aqui, eles me ensinaram bastante coisas e no dia a dia eu vou aprendendo. Agradeço o meu tradutor também que me ensinou muita coisa. Então, a cada dia que passa, já são 3 anos e eu vou aprendendo mais ainda para ser o verdadeiro Hangusara. Can you introduce yourself in Korean? 안녕하세요, 호물로입니다. 마누엘 아버지입니다. 진짜... 한국 살아, 호물로. 몇 살이에요? 몇 살이야? 24, 코리아. 24? Yeah. 아닌 것 같은데. 왜 한 살 되지? 25. 25, 코리아. 오케이. 친구. 친구. Troco muito porque... aqui é ano e ano, mas eu troco muito, mas... 친구야. 친구야, 나랑. You have a nickname, 최물로. And then people say, since your manager changed, shouldn't you change it to 조물로? What do you think about that? Não, eu agradeço pelo nome, Chemulo. Eu sempre tenho um carinho especial pelo treinador que passou. Foi um grande treinador, mas agora chegou um novo treinador e eu respeito muito ele, gosto muito dele. Assim como não só o primeiro, mas como o segundo e o terceiro treinador. Mas acho que o nome pegou e a torcida que continua me chamando assim, então o nome vai continuar assim. Tell us about your daughter.
Manuel. É, minha filha, eu acho que a coisa mais especial que aconteceu na minha vida é, acho que a bênção de Deus. Então eu sou muito abençoado, eu amo muito a minha filha. Ela, espero ser um grande pai para ela. E eu vou aprendo muito a cada dia, não só com ela, mas com minha esposa também. Tenho que agradecer porque cuida bastante dela. Então eu sou muito feliz e quero ser um grande pai para ela no futuro. I heard you are also fluent with swear words, bad words. Who taught you? Kim Jin-gyu. Lee Dong-jun. Kim Moran. Kim Hyun-jun. Ah, 진짜 다섯 명. 개사. Então é eles que me ensinam muito, muita coisa, não só palavrão, mas a falar coreano. Então eu agradeço muito porque eu acho que são quatro amigos. Eu sou amigo de todos, mas eu acho que na Coreia tem essa cultura de idade, são meus quatro amigos mais próximos aqui. Do you teach them swear words in Portuguese? Give and take. Eu não ensino palavrão, não. Acho que procuro ensinar as coisas boas do Brasil para eles aprenderem. Mas não tem como, aqui passam muitos brasileiros e quando eu cheguei aqui eles já falavam assim comigo. Então eu achava engraçado, mas eles já aprenderam, não foi eu que ensinei. Players from Brazil and Portugal get together often, right? So what do you guys do and how often do you guys meet up? Acho que sempre que pode, a gente está sempre se reunindo, fazendo as reuniões também para falar um pouco da palavra de Deus. E sempre que pode a gente se encontra em Busan, em Daegu, Seongnam, Bucheon, Ulsan, entendeu? E os meus amigos aqui mais próximos, eu tenho amizade com todos os brasileiros, né? Mas por a proximidade que é Busan, Ulsan, acho que o Júnior Negão, o Éder, o Cezinha, o preparador físico Benê do Daegu. Acho que são mais próximos por ser a cidade mais próxima daqui. Agora chegou o Diego também no Busan, entendeu? Que a gente tem uma amizade legal. Mas eu sou amigo de todos os brasileiros, então todos os brasileiros eu sempre falo, sempre converso e sempre que pode a gente se encontra. So now we're at the Hinyo Coastal Tunnel, which is a new tunnel. So should we go in? Gosta. Como se aventura?배고파? 밥 먹어. 가자. 그래, 지금? 오케이. 응. 같이 가자. 네, 호물로 선수와 밥을 먹으러 떠나보겠습니다. 가자. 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 빨리 가자. This is 오만이다. 꿀팁이 삼행시 남기고 손흥민, 이재성, 사인 국대 유니폼 받자. 슈퍼선 손흥민. 슈퍼선 이재성 구독자 5만 선물.